tanto que o Gabriel tá fazendo isso. Eu falei pra você. Era muito estranho, mãe. Você mandava ele tomar banho, a gente escutava o barulho do chuveiro, mas ele sempre tava com aquele fedorzinho ruim. E o cabelo dele? Eu sempre falo pra ele, porque eu cheiro o cabelo dele. Eu falo, Gabriel, você lavou esse cabelo com shampoo? Você tem que lavar melhor esse cabelo, porque seu cabelo sempre tá cheirando ruim, Gabriel. Pois é, eu sabia, mãe. E eu gravei até um vídeo pra você ver que era verdade. Mãe, agora, além de ele não querer escovar os dentes, agora ele não quer tomar banho também. Meu pai amado, será que é só eu que sofro esse tipo de coisa? Eu sabia desde o início. A mãe mandava o Gabriel tomar banho e ele sempre tava com o cabelo seco, sempre tava com um fedorzinho ruim, sempre tava, parecia que não tinha tomado banho, velho. Cara, eu não julgo, eu fazia isso também, eu admito, eu já fiz isso. Quando a gente é criança, a gente não gosta de tomar banho, velho, não dá pra entender. Hoje em dia minha cabeça mudou completamente, eu adoro tomar banho, não consigo ficar um dia. Na verdade, eu não consigo ficar tipo algumas horas sem tomar banho, eu tomo de 2 a 3 banhos por dia. Só que na época do Gabriel, eu admito, eu também fazia a mesma coisa, velho. Só que tipo assim, obviamente a gente não vai brigar com ele por causa disso, mas a gente precisa conversar com o Gabriel pra que isso pare, pra que isso mude. Eu lembro que minha mãe me surrava, velho, me surrava porque eu não tomava banho direito. Ela fazia eu entrar no banho e me dava banho depois de ter tomado banho, tá ligado? Ela pegava o meu pé depois do... Fred! Eu meio que tomava banho, ela vinha pra ver se eu tinha tomado banho direito, ela olhava, meu pé tava tudo sujo, ela fazia eu voltar e tomar banho de novo, velho. E essa foi a forma que eu aprendi a tomar banho direito, tá ligado? E eu falei, mãe, a gente não precisa brigar com o Gabriel, porque eu fazia o mesmo também, né? Mas... Ai, meu Deus, acho que é fase mesmo, né? É fase, não adianta, mãe. Por isso que eu tô falando que não adianta brigar com ele e querer surrar. É melhor a gente ir lá e conversar com ele, tá ligado? Só que eu acho que você devia fazer ele tomar um banhão pra ele aprender. Porque você fazia isso comigo, você mandava voltar e tomar banho de novo. Esfregava, eu esfregava você, esfregava teu pescoço aqui, ó. Que era um colar no teu pescoço de sujeira. Sim, de sujeira. Eu jogava bola, voltava com o pé preto. Uhum. Enfim, o que se a gente chegar lá e você meio que falar que vai ensinar ele a tomar banho e ensinar ele a tomar banho da maneira correta, uhum, igual você fazia comigo. E aí, vamos meio que conversar com ele. Não precisa brigar, né, mãe? Não, não precisa brigar. Oi, Gabriel. E aí, Biel? Tomou banho já? Já tomei. Tomou? Já. Estranho, véi. Teu cabelo nem tá molhado. É que eu sequei com o secador. Ah. Ué, mas eu não vi barulho de secador. Nossa, que com a toalha. Com a toalha? Ué. Toalha, ué. Mas foi toalha ou secador? Você decida. Foi toalha. Ué, mas... E esse cheiro? Você passou shampoo ou não passou? Passei. O shampoo tava estragado, então, né? Devia estar estragado, não, né? Não, peraí, deixa eu mostrar um vídeo pra ele aqui, mãe, rapidão. Cara, eu achei um vídeo muito engraçado, velho, no YouTube. Muito, muito, muito. Dá uma olhadinha nesse vídeo aqui, ó. Ué? Ué? Sou eu. Não, não é você? Não é você sentadão enquanto o chuveiro tá aberto? Não. Não? Pô, mas tem alguém tão igualzinho o Gabriel, mãe. Tem. Irmão gêmeo. Irmão gêmeo. Certeza. Com o mesmo quarto. Gabriel, tira esse fone e vira pra cá. Exatamente, desliga os computadores. Tira esse fone e vira pra cá. Vai, começa falando. Que? Para, vai logo. Que? Você tomou banho, Gabriel? Tomei. Gabriel, a gente já sabe, pode falar. Fala logo a verdade. Você tomou banho, Gabriel? O que tá acontecendo, velho? Primeira coisa é, não quer escovar os dentes. Agora não quer tomar banho, velho. Sabe o que a mãe vai fazer agora? O que ela vai fazer comigo? Vai te ensinar a tomar banho. Eu sei, Não, você sabe. Não sabe. Você sabe ligar o chuveiro, ficar com o chuveiro ligado, gastando água à toa, né? Porque não pode ficar gastando água à toa. E ficar sentado lá, daí sair, o teu cabelo tá fedendo, Gabriel. Gabriel, levanta e vai pro chuveiro que a mãe vai te ensinar a tomar banho agora. Que eu vou te ensinar como que toma banho, rapaz. Vamos. Entra aí. E nada de fazer cara feia. Vai, mãe. Vai, liga o chuveiro aí. Liga o chuveiro aí. É, o Dom Caetano eu fazia bem dela. Eu passava a mesma coisa. Com meus amigos lá em casa ainda. Vai. Olha o cabelo. Olha bem esse cabelo aí que eu vou lavar e esfregar esse cabelo, porque esse cabelo faz dias que eu tô notando um cheirinho ruim. E eu pergunto pra ele, Gabriel, se lavou bem o cabelo, Gabriel. Tirou bem o shampoo, Gabriel? Lavei, mãe. Deixa eu desligar pra mim fazer o meu. Eu tive que sair de lá, velho.
eu tive que sair de lá porque eu me lembrei eu, velho. Era a mesma coisa. Eu era igual o Gabriel, mas não adianta. Não vi tão viciado igual ele, nem nada. Mas eu era igual ele, eu não tomava banho direito também. E minha mãe pegava direto, só que minha mãe batia em mim, velho. Ela puxava pela orelha, ela me surrava além de dar um banho em mim. Então, tipo, ela me dava um banho e depois me surrava ainda pra aprender. Nossa, não aguentei, eu tive que sair de lá. Enfim, vamos voltar lá. Ó, isso aqui é lavar bem o cabelo, assim, ó. Você pega a ponta dos dedos, mas isso eu já te ensinei várias vezes. Lembra, João Caetano? Sim, eu já ensinei a várias mesma coisa. Mas é a preguiça, né? A preguiça. Aí você tem que esfregar atrás da orelha. Aham, sim, senhor. Esfrega, erga o pescoço. Principalmente o pescoço. Que aqui faz um colar de sujeira, ó. Todo mundo tem que lembrar. Muita coisa. Aí, ó, o sovaco, erga o sovaco. Ó, sovaco. Faz o sovacão. Erga o sovaco. Outro sovaqueira, tira. Ele tem costa. Daí, lá embaixo, sabe como que lava lá embaixo? Aí, depois eu vou deixar o senhor lavar, tirar a cueca e lavar bem a bundinha. Oi, vai, liga, liga, liga. Vai, vai. Liga o chuveiro. Pronto, agora sim. Agora ele tá aprendendo a tomar banho. Lambi, sai daí, Fred. O cabelo dele vai estar bem cheiroso. Ficar cheiroso pras meninas. Olha a diferença, até ele ficou mais branco, tava moreno. Nossa, saiu o couro aqui. Imagina. Aquele papai tá todo queimado. Pronto, mãe. Já ensinou? Cadê o sabonete? Pega e ensina o sabonete também. Agora pega o sabonete e lava o pé. Ele não vai alcançar. Alcança. Ó, o sabonete você passa embaixo do sovaco, no pé, no pescoço. Pega e passa assim no rosto, na bunda. Não adianta fazer essa cara como se você soubesse tomar direito. Deixa ele lavar aí, mãe. Com a mão daí, não é só com sabonete. Olha, vai ser o seguinte, se não tiver limpinho, a mãe vai fazer você tomar banho de novo. Vai tomar banho de novo. Duas vezes. Mãe, pega uma esponja, ó. Já trago uma esponja pra você. Cachorros, venham, ó, mãe, os cachorros querem tomar banho também. Bem cheiroso. Vamos, cheiroso, né? Vamos, vamos. Faz um banho direito aí, Cleber. Acho que agora ele vai aprender, né, Jovem? Não, agora sim. Mãe, eu lembro muito de mim, eu tive que sair pra rir porque tava lembrando de mim. Era igual, não era? Era igual. Cara, não dava, velho. Ficava tentado e bravo quando eu levava pro chuveiro e começava a esfregar. Uhum. Porque essa idade, ele já tem vergonha, então ele tem vergonha. Sim, mas você aprendeu, não aprendeu? Aprendi. Então, o Gabriel vai aprender também. Não, agora. Vai certeza. Bom, vamos deixar ele tomar banho, então depois a gente vem fazer uma conferida aqui, né, mãe? Exatamente. Vamos lá. Vamos variar depois. Ei, eu sei que tem várias pessoas que estão tirando sarro aí, que estão rindo do Gabriel, mas eu sei que vocês fazem isso também, velho. Não adianta ficar fingindo, não adianta ficar negando. Uma hora ou outra, os pais de vocês ou alguém vai descobrir. A parada é assim, gente, às vezes a gente não percebe, mas a gente tá fedendo. Você só imagina você na escola com seus amigos e você cheirando esgoto, tá ligado? Todo mundo vai perceber, mas ninguém vai te falar porque ninguém tem coragem de chegar e falar, ô, mano, você tá fedendo. Mas as pessoas vão falar de você pelas costas e é pior ainda. Então, pô, vai todo mundo ficar com uma impressão de você. Então, sempre toma banho, sempre seja limpinho. Porque se tem uma coisa que eu tenho certeza, que tem um monte de criança que quer assistir o canal e não toma banho direito. Então, pais, vocês também, tem vários pais que assistem o canal, fiquem de olho nos filhos de vocês, porque, ó, o Gabriel, por exemplo, a gente só viu isso agora e já suspeitava tem bastante tempo. Então, olha o filho de vocês, sempre dá uma conferida pra ver se ele tá tomando banho direitinho e tal, porque já sabe, né? Se ficar sujo depois, ficam falando mal dele e não é legal. Bom, passou um tempinho e agora eu acho que deu pro Gabriel tomar um banho direito, né, mãe? É isso aí, vamos ver se ele tá cheiroso. Agora, levanta, né? Aí, Gabriel, vai. Vamos fazer uma inspeção aí, porque se tiver alguma coisa sujinha, vai ter que tomar banho de novo. Ó, até o rosto dele tá branquinho, ó. Ó, ficou mais claro, ficou mais branquinho. Olha aqui, ó, a cabeça dele como tá limpinho. Diferença. Nossa, e o cheiro é outro. Dá vontade de dar um abraço agora, né, mãe? O cheiro do cabelo dele tá bem gostoso agora, tá bem cheiroso, ó. Ó a vergonha do bicho, ó a cara dele, viu? Se tivesse tomado banho certinho, né, mãe? Deixa eu ver, levanta aí pra me ver o pescoço. O Gabriel tinha um colar no pescoço. Olha, né? O pescoço dele tá branquinho. Ó, o cara ficou até mais bonito, velho. Olha aí. Apareceu a cor dele. É. Boa, Gabriel. Boa, boa, boa.
É isso aí. Tamo junto, Gabriel. Tamo junto, Gabriel. Agora eu quero te dar um presente, porque você tomou banho direito. 3.500 V-Bucks. Tá zoando? Não, pode comprar aí. Sério? Sério, caramba. Mas você tem que tomar banho direito sempre, né, mãe? Exatamente. Não pode ser só porque ganho presente, só porque a gente veio e viu que você não toma banho. Exato. Banho é importante. A gente toma banho todo dia pra gente ficar limpinho, sim, cheiroso. Vai. É pra saúde. Compra aí, Gabriel. Né? Você tá com ele no seu celular? Tô. Compra aí então, vê. Tem uma coisa boa na loja? Ah, tem só o... Ó a cara do cara. Perquisão. Tá feliz ou não? Tô. Bom, gente, o Gabriel é viciado em Fortnite, vocês estão ligados. Tá fazendo isso porque ele aceitou fazer esse desafio e realmente ali ele não ficou reclamando e tomou banho certinho e pelo jeito vai mudar. Se você joga Fortnite também e quiser me apoiar na loja, velho, o código é João Caetano, velho. Me ajuda lá, eu vou fazer um vídeo com vocês que forem apoiadores aqui do canal. Então apoia na loja. Deixa eu ver se tá me usando, entra lá. Calma, deixa eu entrar no celular. Tá, se você estiver usando, deixa você comprar. Se não estiver usando, eu não vou deixar. Não. Quero ver, velho. Vamos ver, quem que tá apoiando na loja ali? João Caetano. João é isso Caetano. Aí. Vai, pode comprar os V-Bucks aí, vai, velho. Ó, tem spec novo aqui, ó. Quanto é spec? 100. Quantos vem? Vem 3 skins, 3 mochilas, 3 picareta e uma lança. Pode ser, vai. Pode ser? Libera isso aí, velho. Enfim, gente, enquanto ele compra ali, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. De verdade, espero que ninguém aí, né, fique mentindo, tá tomando banho direito e não sei o quê. Paty acabou de chegar em casa, nem sabe o que tá acontecendo, né, Paty? Sabe o que o Gabriel tava fazendo? Não. Ligando o chuveiro e ficava só... Tipo, ele sentava no vaso e ligava o chuveiro e não tomava banho. Como assim? Não tava tomando banho? Não, eu filmei ele sentado no vaso com o chuveiro ligado. Aham. Uhum. Certeza, não tem como. Mas enfim, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Velho, se você gostou, por favor, não se esquece de clicar no gostei. A gente se vê amanhã de novo para mais um vídeo aqui na minha vida. Valeu, falou e até amanhã, gente. Tchau, tchau. Ah, se inscreve no canal, deixa um like, por favor. Agora tchau.